Durante uma fiscalização da polícia, alimentos com data de validade vencida há mais de um ano estavam sendo fornecidos para as crianças. Quando a polícia chegou na ONG após uma denúncia anônima, os policiais encontraram os cozinheiros preparando as refeições com os alimentos vencidos. No lixo da cozinha já achamos ali uma grande quantidade de embalagens vazias, né, de produtos que estavam sendo preparados com prazo de validade vencido, e no prosseguimento ali da vistoria no local, nós localizamos uma grande quantidade de alimentos vencidos, mais da metade da dispensa, ou seja, do depósito de alimentos dessa instituição, se encontrava imprópria para o consumo, a carne já se encontrava em estado de decomposição, já com cheiro forte. Então foi uma situação que nos chamou muita atenção, nos revoltou até, por oferecer o risco aí a essas crianças. O local não chegou a ser interditado, porém equipes da Vigilância Sanitária devem acompanhar a partir de agora o trabalho da ONG. Um processo de interdição, ele não se dá somente por um único motivo, né? A interdição, ele é uma somatória de condições de risco num determinado local. Neste local especificamente, a gente não encontrou situações de risco quanto à estrutura física, nem condições higiênico-sanitárias, ou seja, essas condições estavam adequadas. A casa foi infracionada e ela vai continuar sendo acompanhada para verificar se de fato essa alimentação fornecida será devidamente adequada para as crianças. Durante o trabalho da polícia, todo esse material aqui foi apreendido e será destruído. A responsável pela ONG, ela se apresentou na delegacia. Ela será indiciada por maus tratos e por fornecer alimentos impróprios para o consumo. Ela foi indiciada aí, um crime por fornecer alimento impróprio para o consumo e por maus tratos aí de menores. Pode pegar uma pena de até 6 anos de reclusão. E o inquérito prossegue aqui para nós investigarmos aí a razão que levava essas pessoas a fornecer alimentação vencida, se tinham algum tipo de lucro com esse procedimento. E nos chamou a atenção também que se trata de uma instituição séria, que tem mais de 40 filiais aí no Brasil inteiro. Então nós acreditamos aí que se trata realmente de uma ONG que ajuda muitas crianças carentes, tem a sua função social, e acreditamos aqui que isso foi um problema pontual aqui da administração da filial de Curitiba. Nós fomos até a ONG que atende crianças em situação de risco na capital e não encontramos a proprietária, mas por telefone ela explicou o que aconteceu. Nós recebemos muita doação de alimentos em mais diversos lugares, em ações solidárias com a instituição. Recebemos e depois nós fazemos uma triagem, e aquilo que está fora de validade, nós abrimos as embalagens e jogamos no lixo para evitar que seja consumido. São pessoas que chegam no portão, descarregam a mercadoria dos seus carros e a gente recolhe a posterior triagem que a gente sempre faz. Nós verificávamos as datas posteriormente ao recebimento e nem sempre no mesmo dia. E agora nós vamos verificar as datas antes dela de entrarem à instituição. Recusando essas doações, mesmo que isso possa causar algum mal-estar e algum constrangimento à pessoa que doa. Fica aí o alerta para que mesmo os locais que executem esse tipo de atividade, que aceitem doações, que recebam essas doações, que verifiquem as condições dos produtos recebidos. Ou seja, esses produtos devem estar em condições adequadas de temperatura, no caso dos produtos de origem animal, e para todos eles a validade tem que estar dentro do prazo, né?